Oi, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu espero que estejam todos bem. Gente, o vídeo de hoje eu vou montar kits infantis com vocês. Na verdade, tudo começou com o seguinte: José tem uma festinha na escola hoje que eu tenho que mandar presente para uma menina de 2 anos. Então, eu tenho que pensar em alguma coisa que eu não tenho ideia do que eu vou fazer. Mas, enfim, eu vou compartilhar com vocês, como sempre, né? E por isso que eu achei legal de compartilhar, porque pode ser que você tenha também, às vezes, pedido, né, de presente para essa idade e fique perdida, não sabe o que fazer. Então, eu vou compartilhar. Eu confesso que eu não sei. Eu tenho muita coisa da Barbie, da Magali, da Hello Kitty, mas são para maiorzinhas, assim, né? Tipo, eu tenho maquiagem infantil, mas são, assim, para meninas maiores, né? De 5, 4 anos e tal. De 2 anos, eu não sei o que eu vou fazer. Mas eu vou dar um jeito. E aí, ontem, no final do dia, também veio uma cliente aqui comprar um presente. Daí ela viu os meus presentes e falou assim: "Ah, você tem presente para bebê? Porque eu tenho um chá de bebê para ir amanhã, que no caso é sábado, que é amanhã, no caso. E eu queria levar alguma coisa e tal." Eu falei: "Não, eu vou montar umas opções e te mando, porque eu não tinha nada pronto e ela tava com pressa." Eu falei: "Eu vou montar algumas opções e te mando." E aí eu vou montar, eu já tinha que montar mesmo, porque faz tempo que eu não monto presente mamãe e bebê, eu já tinha que montar de qualquer forma. Então eu falei: "Não, pode deixar que eu te mando e tal." Então é isso, eu vou mostrar pra vocês aqui o que eu vou montar de mamãe e bebê e pra menina. Eu espero muito que vocês gostem. Se você gosta desse tipo de vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, que você me ajuda muito no crescimento e no engajamento do canal. Curta o vídeo e deixe seu comentário aqui embaixo pra mim, que me ajuda demais. Ó, eu já separei o que que eu vou usar. Eu tava pensando na cestinha. Eu não sei ainda o que que eu vou fazer na cestinha, o que que eu vou fazer na caixa. Ui, desculpa, na caixinha. Eu não sei direito ainda, tô com soluço. Eu não sei ainda direito o que eu vou fazer, mas eu já separei aqui o que eu vou usar. Aqui vai ser um kitzinho de sabonete líquido, lencinho umedecido e um ursinho. Eu gosto de usar esses ursinhos mais neutros, né? Porque não sabe se é menino ou menina. Aí aqui vai ser com aquelas miniaturas, ó, de mamãe e bebê, com sabonete líquido, água de colônia e um sabonete. Aqui vai ser uma maior com água de colônia e dois sabonetes. Aqui vai ser uma naninha. E uma saboneteira, é o sabonete com a saboneteira, sabe? Que tava na promoção no Espaço Digital esses dias no preço maravilhoso. Eu vou montar um baratinho de um sabonete com um ursinho. Esse provavelmente vai ser na caixinha pra ficar mais em conta. Esses ursinhos é aquele packzinho, gente, que vem 12. Sai super barato, não lembro agora, mas é aquele packzinho maravilhoso. Essa naninha eu comprei na Shopee também. E aqui vai ser um kitzinho de shampoo e condicionador. Esse vai ser na caixinha. Eu até fiz o laço já, vai ser um kitzinho de shampoo e condicionador na caixinha 20 por 20 por 6, que cabe e fica bem legal. Então, essas vão ser as opções. Pra menina, que eu tenho que levar o presente, eu ainda não sei. Eu vou pensar, eu vou montar esses aqui primeiro, junto com vocês. E vou pensando no que eu vou dar pro José levar pra amiguinha dele. Mas, ai, gente, que antes de ontem teve festinha, eu não vi a mensagem que a professora mandou no grupo do WhatsApp. José foi, participou da festa, não mandou um presente pra guria. Que vergonha. Aí hoje não, hoje eu tenho que mandar o presentinho, não dá pra ficar sem. Gente, eu resolvi fazer o presente primeiro, porque daqui a pouco dá hora de José ir pra escola e qualquer coisa eu termino do mamãe e bebê depois, apesar que eu já tenho que terminar pra já mandar umas opções pra cliente. Enfim, ó, o que que eu montei? Eu não tenho, eu falei, eu não tenho muita opção de coisa pra 2 anos, assim, eu tenho que pensar em alguma coisa pra comprar. Mas aí eu fiz assim, ó, eu peguei esse ursinho, eu queria desse, só que eu queria rosa e eu não tenho mais rosa desse. Mas aí eu tenho rosa desse daqui, que é aquele que a gente compra muito também, sabe? Que ele é compridinho. Pra colocar na caixinha, esse daqui fica até melhor, que ele não fica tão amassado. Aí coloquei uma florzinha assim, só pra dar um tchan. E um conjuntinho de lacinho, tá vendo? Esse lacinho, comprei na Shopee. Ele é um conjuntinho com quatro, assim, ele vem quatro. Só que eu sempre vendo o parzinho, que eu acho que fica mais. É mais fácil de vender, porque não fica tão caro. E geralmente usa mais do que é o 4, né? Enfim. E aí, ó, que fofo que ficou. Achei que ficou bem legal. Daí, essa caixinha é a 15 por 15 por 4 da Café Embalagens, ó. Que dá certinho. Ela fica um pouquinho alta, assim, por causa do ursinho. Mas aí eu venho só com um pedacinho de durex aqui
na lateral, mas bem pouquinho mesmo pra não estragar a caixa. E aí, como eu tô com pressa, ó, já tá lindo, né? E você pode usar outro papel de seda, tá, gente? Aqui eu gosto de deixar tudo rosa, assim, eu acho que fica super bonito. Como eu tô com pressa, eu vou usar esse laço fácil de cetim, que tem lá na capa embalagens também. Que vocês, como é que fala? Sempre quando eu mostro dele, né, vocês acham super legal. E realmente, gente, ele é um laço fácil, igual aqueles que a gente usa, só que ele é de cetim. E ele é bem bonito. Esse daqui é na cor 303, de 22 milímetros. E ele é muito prático, ele é muito fácil, ó. É a mesma coisa, ó, da cor do meu esmalte. É só você vir aqui, ó. Você puxa aqui, porque por causa ele gruda. Mas, ó, vem o fitilho aqui, tá vendo? Aí você puxa e, ó, olha isso. Ai, gente, é muito maravilhoso. Às vezes você não tem prática com laço de cetim. Aí, ó, só vir aqui e amarrar. Daí eu venho aqui. Que eu vou amarrar na lateral, pra ficar mais... Não, vou amarrar assim mesmo. Ó, você vem aqui. O que eu gosto de fazer quando eu uso esses laços? Todos, na verdade. Eu venho aqui, ó, eu pego só um pedacinho de durex. Só pra dar uma firmeza. E venho com o nozinho, assim, né? O lacinho. Aí essa pontinha eu corto. E aí aqui depois eu colo um adesivinho. E tá pronto. Então esse vai ser o kitzinho que o José vai levar pra escola. Pro aniversário de 2 anos. Fica aí uma indicação também pra você. Às vezes a sua cliente pede alguma coisa, enfim. Ele ficou um pouquinho grande, mas eu gosto, acho que fica bonito. Então esse vai ser o presente resolvido. Menos um problema pra eu pensar. Agora vamos montar os kits de mamãe e bebê. Eu já até tenho uma caixa aqui. Cadê? Acabei de ver. Aqui. Ó. A caixa que eu vou usar pra esse aqui é o A20x20x6, tá? E aí eu vou usar um papel de seda marfim, amarelinho mesmo, porque eu não tenho verdinho. Eu até tenho um verde. Cara, eu tenho um verde. Deixa eu ver se eu acho verde. Tá? Gente, eu achei um papel de seda que eu comprei na Art Color, que é o verde jade perolizado. Ele é perfeito pra montar kit de mamãe e bebê. E ele é brilhoso. Tá vendo? Ó, ó. Ele é lindo. Ele é mais caro. Mas é, gente, ele é lindo. Ó, eu acho super legal pra montar o kit de vez em quando. Eu vou usar ele. Então, tchau, papel de seda que eu ia usar. E vou usar esse agora. Vai ficar lindo. Ó. Nossa. Gente, olha que lindo. Acho que dá pra ver, né? Ele perolizado. Lindo, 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 lindo. Aí eu vou vir com o shampoo. Pega um pouquinho de durex, ó. Bem pouquinho mesmo. E o condicionador. Só pra pregar bem assim, sabe? E aí venho com a tampa. Cadê a tampa? Achei a tampa. E aí, ontem eu já deixei pronto os laços. Essa fita, a cor dela é a 232. É a fita de cetim. Ela é 232. Cara, ela é bem o tom assim também, ó. Fica lindo, lindo, lindo pra montar kit com mamãe e bebê. Essa daqui é de 38 milímetros, tá? Ela é um pouquinho mais grossa. Mas eu vou usar a de 22 milímetros, que é um pouco mais fina, pra fazer a amarração aqui na caixa. Que eu acho que fica bem bonito. Ó, deixa eu só, tá faltando um detalhezinho aqui. Que é uma florzinha com a tag. Eu pego o buquezinho de flor sempre viva. Eu tenho que usar, gente, minhas flores sempre vivas. Tem esse monte aí. Eu morro de preguiça de usar. Mas eu tenho que usar, comprei um monte. E aí venho com a minha tagzinha, aquela que eu já mostrei pra vocês, em, sei lá, todos os vídeos. Quem acompanha o canal aí já tá
enjoada de ver. Prendo aqui atrás, ó. E aí coloco aqui em cima, assim. Pronto. Ai, que lindo. Nossa, gente. Olha, só assim já tá um charme, ó. Aí agora eu vou vir com a fita. Então, eu já fiz o laço. Agora eu vou vir com a fita menor. Com a parte fosca pra cima, pra quando amarrar, ficar a parte brilhante pra cima, ó. Parte lisa, ou parte brilhosa, parte fosca, parte lisa fica pra cima. Amarro, venho com o laço pronto. E... tcharam! Agora a gente faz os ajustes, né? Pra ficar bem bonito. Nossa, finalmente chegou meu pedido de Eudora, gente. Mais de uma semana atrasado. Nem tava esperando mais que fosse chegar hoje esse pedido. O cara acabou de parar aqui na frente. Deixa eu só terminar aqui e vou pegar ali. Ó, fiz bem passo a passo pra vocês, hein? Ó. Ó, que lindo. Ó. Lindo, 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 lindo. Vou montar outro na cestinha pra mostrar pra vocês. Ó, eu vou usar o mesmo... papel de seda, ó, ai, que deu pra ver bem, ó, ó, é lindo. Ele aqui, e aí, na 13 redonda, deixa eu ver o que que eu vou colocar na 13 redonda, acho que eu vou colocar as miniaturas e um sabonete, ó, miniatura do sabonete líquido, miniatura da água de colônia e um sabonete. O sabonete, gente, de bebê, eu não abro, tá? Eu não tiro da embalagem e passo plástico filme como os outros. Porque de bebê, eu acho que é um pouco complicado. Deus me livre e guarde dar alguma alergia no bebê. Sei lá, né, gente? Pele de bebê é mais complicado, então eu não tiro do plástico filme, apesar de achar que no plástico filme fica muito mais bonito. Eu só dou uma arrumada com durex, assim, pra ele ficar... mais bonito. Aí eu vou vir aqui, ó, miniatura de sabonete líquido, miniatura de colônia e o sabonetinho. O sabonete é maior que as miniaturas, mas ó, ficou legal. Aí eu vou usar, eu já deixei pronto o laço também, essa fita aqui que ela é perfeita. Ela é, ó, a Paper Look Vichy Verde Chá, da Albano, tá? Ela é linda, gente. Ela é a coisa mais linda do mundo. Eu só tenho montado o kit de mamãe bebê com ela, porque ela é perfeita. Daí, vou fazer a gracinha aqui na cesta, que agora... Também é assim, ó, depois que você começa a enfeitar a cesta, acabou, tá? Você nunca mais vai achar bonito uma cesta pelada. Então, comecem, porque aí realmente vai ser toda a diferença. E tcharam! Eu vou deixar ela assim, ó. Porque como eu vou tirar foto pra mandar pra cliente, eu prefiro sem o saco. Daí depois eu mostro, eu coloco o saco, tá? Mas ó, que fofo. Eu vou montar aqui, gente, rapidão, porque já são 10h56. Daqui meia hora eu tenho que entrar pra começar a arrumar a mochila do José pra ir pra escola. Então eu tenho meia hora pra montar esses kits aqui, editar, mandar as fotos pra cliente. É, então eu vou dar uma acelerada aqui. Daqui a pouco eu volto pra mostrar tudo pra vocês. Gente, 11h40. Eu tenho 5 segundos pra mostrar pra vocês. Mas, ó, eu já tirei foto, mandei pra... Ah! Inclusive, ó, deixa eu ver o que, que a cliente falou. Eu já mandei pra ela. Vamos ver ao vivo. E a cores. O que, que a cliente falou, peraí. Vamos ver. Oi, bom dia, tudo bem? Beleza, tava olhando aqui. Daqui a pouquinho eu já vou... Tô saindo pro almoço agora. Mas eu retornando, eu já vou analisar certinho. Qualquer coisa eu já peço pra você, tá bom? Obrigada. Bom, pelo menos ela... Gostou, né? Já olhou. Deixa eu responder aqui. Eu que agradeço.
Bom, deixa eu colocar pra vocês. Essa daqui saiu por 30, tá? Essa daqui saiu por 30 reais. Essa daqui do que eu comprei no DF, eu acabei que eu nem mostrei pra vocês. Olha que lindo que ficou. Essa saiu por 100, ficou a colônia, o sabonete e o ursinho. Olha que lindo. Essa daqui é o coração de MDF G, tá, gente? É aquele bem grandão mesmo, pra caber tudo. O do shampoo e condicionador saiu por 80, que eu tinha mostrado pra vocês, que eu filmei. Esse daqui da cestinha ficou 75. O da naninha com a saboneteira ficou 70. Eu resolvi tirar a saboneteira da caixinha, achei que ficou mais bonito. Que mostrava, né, o sabonete e a saboneteira. Esse saiu por 70. E esse daqui também eu amei, que é o sabonete líquido, o lencinho e o ursinho. Esse saiu por 75, tá? Achei que ficou bem legal os preços, né? E é isso, gente. Agora eu vou arrumar. Agora, na verdade, eu vou entrar pra arrumar ó, o presente pra eu não esquecer de entregar. Vou arrumar a mochila do José e levar o guri pra escola, fazer toda aquela a função, né, nossa. Mas é isso. Espero muito que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Um super beijo. Fiquem com Deus. Tchau.